Esse é o cavalo. Em inglês, horse. Em espanhol, cavalo. O cavalo é um animal vertebrado, mamífero e de porte médio. Os cavalos fazem parte do grupo dos equinos, o mesmo da zebra, asno, pônei e burro. Os cavalos são encontrados em todo o mundo, com exceção de locais extremamente frios, como a Antártica. O peso do cavalo varia de 350 a 500 kg. A altura pode variar de 1,85 m de altura em relação ao solo até o topo da cabeça e 2,25 metros de comprimento além da cauda. Os cavalos podem viver de 25 a 40 anos. Eles são animais velozes. A raça puro sangue inglês, por exemplo, pode atingir até 600 km por hora. Está gostando do nosso vídeo? Não se esqueça de deixar sua curtida. O corpo do cavalo é coberto por pelos curtos e lisos de coloração variada.
A cabeça é alongada, os olhos são bem separados e as narinas são abertas. Os cavalos de vida livre alimentam-se de pastagem, geralmente um alimento rico em fibra, mas pobre em energia. Esse tempo diminui em animais mantidos em baias, pois a sua alimentação é diferenciada, sendo preparada para suprir as necessidades nutricionais e energéticas. Os animais mantidos em baia geralmente alimentam-se de pasto, feno, silagem, ração, suplementos, entre outros. A fêmea, chamada de égua, permite o contato com o macho quando encontra-se no cio, período que pode durar até 12 dias. E origina geralmente um potro, filhote. O potro já pode ficar de pé após 2 horas do parto e logo começa a se arriscar os primeiros passos. Para mais conteúdos como esse, se inscreva no nosso canal Reino Animalia.